tarde do dia 5 de novembro de 2015, a barragem do Fundão, controlada pela Samarco Mineração SA, o empreendimento conjunto da mineradora brasileira Vale com a anglo-australiana BHP Billiton, se rompeu, despejando 62 milhões de metros cúbicos de rejeitos de extração e processamento de minério de ferro sobre Bento Rodrigues e Paracatu de Baixo. O mar de lama se alastrou, alcançou o Rio Doce, causando danos culturais, ambientais e humanos de escala sem precedentes em toda a bacia hidrográfica de Mariana até o litoral do Espírito Santo, matando a pesca, destruindo a vida de populações ribeirinhas e deixando grandes cidades como Governador Valadares sem água potável. A estimativa é que os efeitos desses rejeitos no mar ainda vão ser sentidos por pelo menos mais 100 anos. Uma multa de 4,4 bilhões foi estabelecida para ser paga pela Samarco. De acordo com notícia de 29 de janeiro de 2019, essa multa ainda não foi paga. Nos 3 anos desde Bento Rodrigues, a impunidade da atividade mineradora fez mais centenas de vítimas. Em 25 de janeiro de 2019, mais uma barragem ligada à mineradora Vale se rompeu no município de Brumadinho. O total de mortos oficiais já passam dos 200, mas pessoas envolvidas na tragédia garantem que há muito mais. Depois do caso, laudos vieram à tona que mostravam que dezenas de barragens de rejeitos de minério espalhadas por Minas Gerais se encontram em diferentes graus de risco de rompimento. Durante a escrita desse roteiro, pelo menos 3 cidades já estão em estado de alerta, uma delas completamente já deserta. Recentemente, me chegou a notícia de que mesmo bairros da capital Belo Horizonte já fazem treinamentos de evacuação. Já é um consenso entre a comunidade científica que o planeta está esquentando. A mudança climática é real e nosso tempo está acabando. Temos menos de 20 anos para reverter essa situação antes que ela se torne incorrigível. Somos comunistas porque sabemos que o capitalismo não vai resolver isso. O capitalismo não se importa com o que vai nos acontecer daqui a 20 anos. Ele se importa só com o lucro que ele pode fazer agora. Nos últimos anos, uma prática curiosa surgiu na indústria dos games. Depois de forçar seus desenvolvedores a trabalhar sob condições absurdas, passando mais de 12 horas e às vezes até mesmo dias dentro da empresa, trabalhando sem parar para entregar para os consumidores um sucesso de vendas, apesar de inacabado e cheio de defeitos, essas empresas simplesmente demitem uma grande leva de seus funcionários, sem nenhum motivo aparente. Mas nós somos comunistas porque sabemos o motivo, o lucro. O capitalismo requer cada vez mais lucro e chegamos no seu estágio onde milhões de dólares não é lucro suficiente. A coisa precisa passar do bilhão. Existem 7 bilhões de pessoas no mundo. Dá até a impressão de que tem gente demais, né? Você tem ideia de quanto é 1 bilhão de qualquer coisa? Você sabe quanto dinheiro existe no mundo? Aproximadamente 37 trilhões de dólares. Tenta compreender quanto é isso tudo? Quantos recursos existem nesse planeta? O quanto nós podemos melhorar o bem-estar de cada uma das 7 bilhões de pessoas que respiram o mesmo ar que nós? Existe dinheiro, existe recurso, mais do que o suficiente para todo mundo. Mas nós pagamos aluguel por casas que nós mesmos construímos, porque não somos os donos da terra, nem dos materiais. Passamos fome porque somos proibidos de comer e distribuir a comida que nós mesmos produzimos. Enquanto o pobre precisa comer do lixo, o rico come pizza folheada a ouro. Somos comunistas porque sabemos que tem espaço para todo mundo, tem casa para todo mundo, tem terra para todo mundo, tem comida para todo mundo, tem trabalho para todo mundo. Mas o dinheiro não é distribuído, ele é acumulado na mão de poucos e ele nos é negado. Há trabalho, mas não há emprego, porque empregar todo mundo não gera lucro. Temos milhões de pessoas passando fome, morando na rua, esquecidos pela sociedade, porque dar condições de vida a todo mundo não dá lucro. Em 2016, a Bayer, empresa alemã famosa por seus produtos farmacêuticos, anunciou a compra da Monsanto, empresa centenária e famosa pelos seus agrotóxicos, e o Agente Laranja, que é uma arma química que foi usada na Guerra do Vietnã. Juntas, elas têm um monopólio de 90% desses produtos. Eles produzem sementes alteradas geneticamente, vendem toxinas e venenos para preservá-las, causam danos graves ao meio ambiente e à sua saúde, e no fim do dia te vendem um remédio para o tratamento. E por falar em tratamento, em 2015, um empresário comprou uma farmacêutica e com ela veio a patente de um remédio que trata, entre outras coisas, o HIV. Assim que comprou o remédio, ele aumentou o seu preço em 5.000%. Ele foi de $13,50 para $750. No Brasil, um genérico do mesmo remédio é vendido por R$7. O empresário não foi punido, aliás, não por isso. Ele foi preso, mas foi por fraude. Foi por retirar dinheiro de um fundo empresarial para pagar dívidas pessoais. Somos comunistas porque sabemos que o sistema não existe para nos proteger. Ele existe para proteger o capitalismo. Nossas vidas não importam para eles. Importa apenas o dinheiro, apenas o lucro e o excesso. E o modelo de produção capitalista é um modelo de excesso. Excesso de produção, excesso de casas, excesso de consumo, excesso de trabalhadores desempregados, excesso de crises, excesso de sofrimento, excesso de lucro. Mas o capitalismo também é um modelo de escassez. Escassez de alimentos para os pobres, escassez de acesso à moradia, escassez de poder de compra, de empregos, de salário, de estabilidade, de felicidade e de dinheiro. O capitalismo é a oferta e demanda que transforma o trabalhador num produto qualquer. E quando o trabalhador é tratado como produto, a sua abundância é uma vantagem, porque o seu preço diminui. Ao pobre, tudo falta, ao rico, tudo é abundante. Somos comunistas porque não temos escolha. Porque somos proletários e, como proletários, estamos na condição dos que dependem de sua força de trabalho para sobreviver. Sabemos, conscientemente ou não, que se a classe trabalhadora tudo produz, a ela tudo pertence, ou deveria pertencer. Os capitalistas sabem que a automação nos torna mais e mais obsoletos. Nos torna obsoletos como artesão, como servidores, como operários, mas a automação também torna o capitalismo obsoleto. Sem trabalho, não temos renda. E sem renda, não há quem possa comprar o que o capitalismo diz que produz. Não é o capitalismo que produz. Quem produz são os trabalhadores. E sem compra, não há lucro. E sem lucro, não há capitalismo. Somos comunistas, então, porque é inevitável. Quando a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas acaba, você tinha em toda a União da República Socialista Soviética 4 milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza. Em 2010, só nos Balcãs, você tinha 45 milhões. O capitalismo falhou, falha e falhará em cada uma das sociedades aonde ele colocar os seus tentáculos, que se baseiam na expropriação e na exploração do homem pelo homem. É isso que nós combatemos. É essa democracia popular que a gente quer. A gente quer se ver livre disso. A União Soviética acabou. Quantas pessoas morreram de fome, de acordo com os dados da ONU, desde que ela acabou até aqui? Mais de 120 milhões. Tem algo de muito errado nesse sistema. Porque o capitalismo não consegue se manter sozinho. E em seus últimos suspiros, ele vai se transformar em fascismo, como sempre fez e sempre fará, a não ser que a classe trabalhadora se una, crie consciência de quem é e de que se um dia a terra parar, é porque nenhum trabalhador se dispôs a trabalhar. Essa noite eu tive um sonho de sonhador, maluco que sou, eu sonhei com o dia em que a terra parou, com o dia em que a terra parou. O empregado não saiu pro seu trabalho, sabia que o patrão também não tava lá. Dona de casa não saiu pra comprar pão, pois sabia que o padeiro também não tava lá.